Já tem gente ao vivo aí. Convidado já chegou. Vou pedir a Bruno aí e quem tiver mais aí online e ao lado da barrinha dos comentários tem um botãozinho aí de enviar. Aí você envia essa live para todos os seus amigos aí, seguidores. E vamos bombar essa live aí. E hoje vai ser top. Vamos embora, vamos chegando todo mundo. Hoje a gente vai falar de bateria, vai falar um pouquinho de carreira. Nosso bate-papo sempre todas as terças e quintas, sempre trazendo aqui cada história sensacional. Como é que tá chegando o áudio aí? Quem tiver online aí, me diz aí se tá tudo certinho. Vamos bombar, vamos bater a Globo hoje. Hoje a gente vai desbancar a Rede Globo. Grande. Olha aí a Zara Caroline de Mossoró, terra boa que eu fui. Alan Rossini, Júnior Cavalcante, o mestre Alfredo Maranha entrou aí. E eu vou fazer aquele velho pedido a vocês, gente. Manda aí no ao lado da barrinha de comentários. Tem o botãozinho aí de enviar. E aí você manda essa live aí, o convite dessa live para todos os seus amigos. Todos os seus amigos e seguidores. Estamos começando aí o nosso bate-papo todas as terças e quintas. Virada Marota Entrevista. Para quem não assistiu ainda, no YouTube tem 28 episódios. É só entrar lá no meu canal Diógenes Drummer. Lá no YouTube tem 28 episódios lá com muitas dicas massa de virada de bateria e com muito bom humor. Tem uma parte também mais teórica, mas também tá bem legalzinho de assistir, de uma forma bem leve e descontraída. Convido a todos, me dá aquela força lá, indica aí para os seus amigos que tocam bateria, que gostam de tocar bateria. Renata Pimentel que entrou. Muito obrigado a todo mundo aí que tá chegando aí, que tá entrando. Hugo Cauã. Recife tá fazendo 25 graus nessa quinta-feira, noite de 20 de agosto de 2020. Vamos aí para finalizando mais uma semana. O Sport está perdendo do Santos de 1 a 0, infelizmente, mas a gente vai virar o jogo. Quem quiser também fazer pergunta, fica à vontade. Hoje a gente vai entrevistar um baterista de Garanhuns chamado Bruno Fonseca.
é um cara que é muito inteirado de redes sociais, tem uma mente empreendedora, já teve um blog, ele vem da era do blog, onde ele já me entrevistou até, num blog chamado Mundo da Bateria. Olha aí, Viviane Calado, um abraço, minha aluna. E acompanhei a caixinha de música do tio Rodrigo. Ó, gente, vocês que têm criança, visita aí o canal, ó, do tio Rodrigo. A caixinha de música é uma trupe infantil muito legal. Tem um trabalho de altíssima qualidade lá. E também chamo para sua festa, né? Festa via live, sei lá, você acerta lá com eles. Mas vocês vão gostar, o trabalho é muito bom. Como eu tava falando, né? A gente vai entrevistar o Bruno Fonseca hoje, que é um batera de Garanhuns. Tem uma experiência muito grande, no meio digital. Ele, assim como eu, veio do Orkut. Então a gente atravessou o Orkut, Facebook. Bruno até um pouco mais antigo, que ele vem do blog. Ele já teve o blog O Mundo da Bateria, já morou em São Paulo, já acompanhou por muito tempo o projeto com Celso Pixinga, que é um dos grandes baixistas do Brasil, um dos melhores baixistas do Brasil. E também tem um projeto aí em Garanhuns chamado Baião de Três. E recentemente lançou um e-book. É isso mesmo, um e-book, um livro digital, chamado Toque Baião em 30 dias. Como já tem, vou pedir a vocês que estão entrando aí, do lado da barrinha dos comentários, envia para os seus amigos e eu já vou chamar o nosso convidado para a gente bater um papo que vai ter muita história para contar. É um cara que eu também já tive a oportunidade de fazer várias masterclasses, vários workshops juntos. E como sempre vem sendo, é um bate-papo de amigos, mas assim trazendo muita história boa, muito conteúdo e muita ideia, né? Fomento de ideias para quem está começando aí no mundo da bateria. E não só para quem é baterista, mas para quem toca outros instrumentos também, as experiências também servem para fomentar novas ideias, né? E a gente, e esse é o objetivo das lives. Como nós estamos na era de se reinventar, então acho muito massa a gente procurar experiências de outras áreas também. Vou convidar aqui o Bruno Fonseca, já está por aí, já está aí. Olha ele aí! Grande Argenês. Tudo bem? Tá me ouvindo bem? Estou ouvindo ótimo, cara. Que bom. Só melhor do que a Globo, a gente vai bater a Globo hoje. Muito bem, vamos tentar. Nada, a gente vai conseguir. O William Bonner já mandou aqui um WhatsApp dizendo que era covardia. Né? Tá certo. Obrigado pelas palavras, as gentis palavras aí na abertura, viu? Muita generosidade, viu? Que é isso, você que é uma fera, Que merecia nada. estar aqui já há tempo, mas eu deixei justamente para um momento bem oportuno, que é justamente o tema que a gente vai falar, interessa muita gente. Sim. Você é o cara que já nasceu atualizado. Nossa. Quase isso. Mas vamos situar a galera aqui rapidinho. Nosso público aqui do Virada Marota é um público bem misto, tem entusiastas, tem pessoas que tocam outros instrumentos, tem gente que só admira música mesmo. E eu acho muito legal isso, como eu estava falando no começo, né? As histórias que vocês contam aqui nas entrevistas sempre servem de inspiração para a galera. Que legal. Como foi o começo, Bruno? Porque a música, a gente não escolhe a música, né? A música
laça a gente. É verdade. Antes, porém, deixa eu mandar um abraço para o Alfredo Maranha, um grande Mande. batera, parceiro nosso na Nagano Drums. É a enciclopédia viva da bateria brasileira, não é? Exatamente. Abração para você, Alfredo. E muito obrigado também a todo mundo que já entrou, já comentou. A Alexa Cunha, em uma das entrevistas na revista Batera, há muitos anos atrás, falou que a música é um presente divino dado aos homens. Então, é exatamente isso. É um presente maravilhoso que Deus nos presenteou com o talento, com o dom, da música. E desde criança, eu lembro que ficava cantando, ouvia as músicas e ficava cantando. Então, meu primeiro instrumento foi a voz. E eu ficava cantarolando, e mesmo sem conhecimento algum, eu já percebia que durante a música aconteciam algumas mudanças, algumas passagens. Logo, alguns anos à frente, eu tive aula de teclado, recebi duas aulas de teclado, mas eu senti que esse não era o meu instrumento. Foi então o meu irmão, que até acabou de entrar aí, Fábio Fonseca. Ele aprendia violão e contrabaixo. E como é natural, todo material de contrabaixo tem um baterista tocando. Inclusive, era a videoaula Super Slap do Celso Pixinga, que vinha com o Maguinho Alcântara na bateria. E eu ficava fascinado vendo o Maguinho tocar. E também, nesse meio tempo, eu ficava batucando na escola, em casa. E aí, meu irmão sugeriu que eu comprasse revistas de bateria que havia na banca na época. Eu lembro que a minha primeira revista foi a número 15 da Modern Drum in Brasil, que vinha com o Dennis Chambers na capa. E quando eu comecei a folhear a revista e ler, eu fiquei fascinado, né? Eu lembro que era a revista que abordava o Zildjian Day 97. E contou com entrevista com Carlos Bala, com Albino Fantozzi, Robertinho Silva. E cada página, quando eu for olhando, eu ficava fascinado com tudo que lia. E assim foi meu início. Quem mora no interior, imaginando numa época que a internet era destinada a um público muito restrito, era muito escasso encontrar material voltado ao ensino da música de maneira organizada, sistematizada. Então, o que acontecia muito era você conseguir uma fita cassete emprestada com um amigo, outro amigo conseguir uma videoaula, trechos de uma videoaula, na verdade. Então, assim foi o meu início na música, um momento assim. De muito compartilhamento. Então, uma pessoa que recebia o material, compartilhava com todo mundo, realmente foi. Era um difícil, mas um difícil com muito aprendizado, com muito prazer, com muito sabor. Era muito interessante. Ah, que legal. A história massa. Sim. Aproveitando, mandar um abraço para o Marcelo Pacheco, grande batera também de Maceió. Eu fiz um workshop, agora foge o nome da loja. Ele participou lá. Abração para você, Marcelo. Marcel tem um grupo massa que é o SOS Batera. Sim, é uma cidade que também é muito musical. Abração para todo mundo aí de Maceió. Tem o Márcio Campelo, né, que é o Sim, mestre lá. verdade, verdade. Que massa! Fala aí um pouquinho pra gente aí, Bruno, sobre aquele blog que tu tinha, cara. Assim, eu achava massa, né? Inclusive, foi um dos meus primeiros workshops que eu dei. Foi na Escola de Música Minami. E tu tava lá. E assim, tu me entrevistou. Assim, pra mim, aquilo ali foi uma coisa sensacional, né? E eu imagino quantos bateristas não sentiram o que eu senti, assim, porque naquela época
não era feito hoje que tudo tá na rede, tudo tá no Instagram. Não era assim que você ganhava mídia, né? Ou você aparecia na revista, e aí teve tu aí com essa iniciativa aí de trazer a galera mais local aí para a rede, né? Para mídia, através do blog que tu tinha. Eu acho que é esse nome mesmo, o mundo da bateria. Era isso, né? Exatamente, era isso mesmo. Então, eu sempre fui inquieto, e curioso e também fascinado por eletrônica. Eu lembro, acho que alguns nem a maioria vai saber, mas eu lembro que eu tinha um Walkman, que nas fitas cassetes eu lembro que desmontava e montava, montava o VHS e desmontava. Então, sempre fui fascinado por eletrônica, né? E tecnologia, né? E aí surgiu essa ideia, essa inquietação no sentido de produzir, de fazer algo além de tocar. E surgiu a ideia de fazer um blog. Isso já tem nossa, acho que já tem mais de 10 anos fácil isso daí. Tem uns 10, 12 anos por aí. Então surgiu É, essa nessa ideia. parte. Surgiu a ideia de exatamente fazer um blog que reunisse a bateria na sua totalidade, trazendo bateristas de todo o Brasil e não apenas dando ênfase a uma única região, mas sim trazendo bateristas do Brasil inteiro. E começou a ter uma audiência, começou a ter uma audiência até que surgiu entrevistas. Eu lembro que eu entrevistei o Augusto Silva, entrevistei o Júnior Eugênio, entrevistei você. Foi um momento assim muito bacana. Mas é aquele negócio, chegou um momento que ele estava ocupando muito tempo e, infelizmente, assim, eu precisava de recursos para continuar com o blog, né? E aí chegou um momento que, infelizmente, eu tive que decidir em não continuar e traçar outros projetos, né? Mas com o Estúdio Bateria, que é um projeto, minha pequena escola de bateria aqui, que também tem um blog, estudiobateria.com, aos poucos eu tenho tentado trazer a essência do mundo da bateria. Eu tenho convidado algumas pessoas para participar com vídeos, com dicas, inclusive já fica até um convite para o Marcelo, viu? Para você, Diógenes, para o Alfredo também, para a gente fazer algum exercício, algum comentário, alguma dica, sugestão, está à disposição para vocês, viu? Opa, obrigado. Aí, assim, foi muito bacana porque em cada empreendimento da música, eu posso falar que transitei por vários segmentos, né? Dando aula, tocando, trabalhando em lojas musicais, trabalhando em empresa de música, cuidando do marketing. Então, eu passei por várias vertentes assim, e tudo está ligado, na verdade, né? Tudo tem uma ligação, e nós acabamos aprendendo muito em cada situação, em cada contexto, e essa somatória que faz, que forma a pessoa, né? Com certeza. A tua experiência em São Paulo. São Paulo é um lugar que você passa até poucos dias lá. Você aprende, imagina quem morou lá, né? E assim, tu teve uma experiência massa, né? Só para situar a galera, né? Bruno foi responsável pelo marketing da Nagano Drums, né? Que é a empresa que nos patrocina. E fazia toda a parte de mídias sociais lá. E conta aí pra gente como foi o convite, como foi essa experiência. Tu já morava lá em São Paulo, né? Isso. Eu morava em Garanhuns, Pernambuco. Só que chegou um momento na vida em que eu organizei um workshop com o Celso Pixinga aqui em Garanhuns, e aí nós fizemos uma jam, nós tocamos juntos, e no final, no momento do jantar, ele chegou para mim, bateu no meu peito e disse: "Que história é essa que você não vive 100% de aula de tocar? Você nasceu para tocar bateria." E aí ele disse: "Ó, São Paulo é onde as coisas acontecem.
Se você for para lá, eu lhe ajudo. Aí minha cabeça virou. Desde esse dia eu fiquei pensando, pensando. Isso foi em outubro de 2012. Passou-se um tempo e dia 21 de março de 2014 eu fui morar em São Paulo, com uma caixa, três pares de baqueta, uma borracha de estudo e três pratos de bateria. E eu lembro desse teu último dia aqui, que foi um evento que a gente participou, que eu até fui até um dos coordenadores, que foi o encontro de bateria e percussão, lá do Marco Zero. Sim, isso, exatamente. Quando Cada um terminou, tem uma você fé, né? despediu de mim, tô indo embora para São Paulo. Eu digo, caramba, que massa. Isso, que até o café também, né? Não foi E algum isso, o café café da. foi o Isso. café que promoveu o evento, né? Ah, então, realmente, esse evento foi uma das despedidas, né? E eu cheguei em São Paulo com isso. Mas tem uma música do Chico Sainz que fala o seguinte: um passo à frente e você não está mais no mesmo lugar. E é exatamente Isso. isso. Para as coisas acontecerem de maneira diferente, você precisa fazer coisas diferentes. Não tem como você esperar resultados diferentes fazendo a mesma coisa, não é? E foi aí que eu fui para São Paulo para, de fato, respirar música na sua plenitude. E aí, comecei indo para eventos, workshops, feiras. Em abril, eu toquei no Festival de Contrabaixo em Vinhedo, uma cidade do interior de São Paulo. E na ocasião, eu fiz uma jam com o Pixinga e ele me convidou para tocar com ele. E daí comecei a tocar e ele comentou com o Maurício Leite, da Nagano, disse: Ó, Maurício, o Bruno começou a tocar comigo, mas ele está sem bateria aqui. E foi aí que surgiu a minha entrada na Nagano, por meio do Pixinga. E aí começou. Um ano antes, em setembro de 2013, eu fiz uma gravação no disco do Pixinga, Pixinga os Bateras. E no dia da gravação, o Maurício Leite emprestou a bateria para eu realizar essa gravação. E aí estreitou ainda mais os laços. E assim as coisas foram acontecendo. 2014 foi um ano que comecei a dar aula, comecei a tocar com o Pixinga, com o Ronaldo Lobo. Também fechei parceria com algumas marcas, né? Na época, né, eu era endossei e fechei com a Alba, com a Aureo Symbols e também com o Power Click. E aí, em 2015, baseado no trabalho que eu já havia feito aqui em Garanhuns na Grande Musical, eu sugeri ao Maurício em dar um reforço às redes sociais. E aí aconteceu que eu fiz um projeto, apresentei e aí eu entrei. Na Nagano, além de Endossi, tomar conta das redes sociais. E outra coisa também, quando não tem uma porta aberta, nós procuramos uma janela. É Certo, exatamente isso. exatamente. Às vezes nós não enxergamos saída, mas se você tenta, uma janela abre e dessa janela se torna uma grande porta. E aí, em São Paulo, como você falou, realmente. Eu posso falar que praticamente todos os dias, morei quase 5 anos lá, todos os dias eu aprendi muito. Em diversos aspectos, em diversas situações, o pessoal lá é pilhado em estudar, produzir, tem o plano A, o plano B, o plano C, está sempre tentando evoluir, tentando melhorar, e foi uma coisa que me chamou muita atenção, isso daí. Esse desejo por um aprendizado, um aperfeiçoamento contínuo em todas as áreas. E aí, participei de várias feiras, ministrei vários workshops também, participei, de vários eventos, além de música, também de tecnologia, de empresas. Participei também 2 vezes da NAMM Show, que é uma feira de música que acontece lá em Los Angeles. Em Anaheim, na Califórnia. E assim, basta apenas uma atitude que as coisas vão acontecendo, não é? Olha, Lulu Batera entrou aí, cara. Queria só fazer uma vírgula aí. Lulu Batera hoje foi a live de lançamento do CD dele, né? O Underworld. É um CD muito massa produzido por ele. Uma galera aí tem comentado. Eu também já ouvi as músicas e é alta qualidade mesmo.
nosso, um irmãozão nosso aí, Pernambuco. E. Eita, foi hoje não? Eu acho que é amanhã, né? Dia É 26, ó. amanhã, né? Dia 26. Ó. Já fica o convite Ah, aí pro dia pessoal 26. para assistir a live do Lulu. É, inclusive, Eita, desculpa aí, além de uma grande pessoa. É, além de uma então, grande pessoa. 26, 20, dia 26, quarta-feira, todo mundo na live aí do Lulu Batera. Isso mesmo. É, o Lulu, além de um grande batera, é gente boníssima, muito gente boa. Muito gente boa mesmo. Eu vou assistir, viu? Que é isso. A recíproca é verdadeira. Admiro muito você, viu? Quando nós fizemos aquele workshop, ele almoçou com a gente, não foi? Sim. É gente boa demais. Sensacional. E aí, voltando sobre São Paulo aí, Bruno. Ali o Isso. aprendizado é contínuo, né? Agora também a pressão é grande também, né? É, a pressão é bem grande porque você precisa entregar resultado, né? E em algumas situações os prazos são apertados e também o custo de vida realmente lá é bem considerado, é bem alto. Ah, dependendo de onde você trabalha, por exemplo, da onde eu morava para ir para Nagano, eu demorava mais ou menos 1h40 para ir, 1h40 para voltar. Isso Caramba. quase todos os dias. Então tudo isso aí vai pesando, né? E também assim, o fato de, por exemplo, se você vai na Avenida Paulista, tá acontecendo uma palestra, na outra esquina tá acontecendo um show. Então, assim, é uma cidade que, de fato, não para. E se você quer, de fato, passar um período de aprendizado, crescimento, fazer um network, lá, de fato, é o local. Sem sombra de dúvidas, lá é o local. Um abraço também pro Bruno Boaventura, grande batera Eita, também. Bruno Boaventura, um abraço aí. Muito Ele já obrigado aí por. entrevistou você, Diógenes? O Bruno já entrevistou? Ainda não. Ô, Bruno, tem que entrevistar o Diógenes, viu? Já faça aí a agenda aí, já para participar. Pois é, Diógenes, é um local assim de muito aprendizado também. Você, o fato de ver alguns heróis na bateria tocando. Facilmente você vê Cuca Teixeira tocando, Kleber Almeida, o próprio Maurício Leite também. Então, assim, foi lá que eu tive a oportunidade de ver workshops do Virgil Donati, Devo Echo, eu vi Chico Corea tocando ao vivo também, Billy Cobham, Scott Massa. Henderson, né? E assim vai, né? Danny Chambers. E vê o seguinte, agora o fato de tu tocar música regional lá também fez uma enorme diferença, né? Com Ou tem esse mito que você tem que tocar ou que a galera tá lá. É pra galera que tá começando assim, situar mesmo. Faz assim. muita diferença ou não? O cara que sai aqui do Nordeste tocando a nossa música lá. Ah, faz muita diferença, sim. Pelo fato de que eles já esperam que você toque bem, né? Eles já ficam nessa expectativa. E outra coisa, tem um cenário muito forte do rock e do funk em São Paulo, né? Tem uma onda muito forte. E aí é uma coisa muito comum, que até inclusive o Thiago Belém fala, e eu acho muito interessante, que quando você apresenta a sua música, naturalmente você já não dá mais espaço para comparação. Porque, por exemplo, se eu for no workshop e toco a música do Dave Grohl, naturalmente, as pessoas vão comparar. Ah, essa parte ele não fez tão bem feita como o Dave Grohl. Ah, essa parte aqui eu achei que não ficou legal. Mas quando você toca a sua própria música, não tem espaço para comparação. E isso aí é um grande diferencial, né? Outra coisa,
Acontece também de que assim, tem vários bateras que tocam baião, tocam frevo, tocam maracatu, mas é a mesma coisa de como você comentou. A pessoa que vai para visitar conhece pequenas coisas da cidade. Por exemplo, você foi visitar São Paulo, você passa uma semana, você aprende pequenas coisas, mas quem de fato mora tem uma bagagem muito maior de conhecimento. E é naturalmente isso com o ritmo. Por exemplo, nós nascemos ouvindo baião, frevo e maracatu. Então, naturalmente, nós soamos diferentes. No sentido, nós somos mais, digamos, precisos na origem, na referência sonora do ritmo, não é? É a mesma coisa de, por exemplo, nós tocarmos jazz. Tem vários bateristas brasileiros que tocam excelentemente bem jazz. Mas, ao ouvir um americano, é a mesma coisa um tempero de uma comida. O sabor é outro, é outra coisa. Você mesmo tem experiência disso, né? Eu mesmo fui muito feliz assim às vezes que eu fui, justamente por conta disso, né? Porque eu tive a oportunidade de ter esse espaço de mostrar o que eu nasci, o que eu cresci tocando, né? Sim. E realmente, como você falou mesmo, eu fui levando a novidade, né? Não fui sendo mais um. Isso aí é que era o melhor de tudo. Sim, exatamente. Porque é nosso papel tocar a nossa música, não é? Exatamente. Vocês percebem que, por exemplo, o americano, ele de fato leva muito a sério o seu país. Ele é extremamente patriota, o americano. E o europeu também, eles levam muito a sério isso daí. E o que acontece no Brasil é que valorizam, às vezes, muito mais a cultura de fora do que a nossa cultura. Exatamente. O americano, ele, não sei se tu pensa igual a mim, mas o americano, às vezes, ele é tão patriota que às vezes até parece ser arrogante. Sim. Porque ele defende tanto a raiz dele, a cultura, que às vezes você pensa que ele está se achando melhor do que todo mundo, mas não é, porque ele defende aquilo. Isso é verdade. Isso é verdade. E quando você valoriza a sua origem, você também está naturalmente se respeitando, não é? Você está respeitando a sua origem e você próprio, não é? Nanã é muito engraçado porque é rock, é gospel shops também, tem algumas coisas de jazz, mas poucos momentos em que eu tive a oportunidade de tocar em um stand, que eu tocava um samba, um baião, naturalmente as pessoas paravam para olhar, porque soava diferente, né? Soa diferente e naturalmente isso já chama a atenção. O Alfredo Maranhão dizendo: "Eu fui e toquei Bumba Meu Boi do Maranhão." Alfredo, você deu uma aula para todos nós, Alfredo, viu? Você deu uma aula para todos nós, meu irmão. Alfredo Maria é uma videoaula ambulante. É verdade, isso é verdade. Aí essa importância, né? E só para encerrar essa pergunta, por exemplo, você pega alguns bateristas, por exemplo, o Dave Weckl, ele é fascinado pela música latina, não é? Ele faz várias coisas em música latina, mas quando nós ouvimos Delfine Prieto, ou Horacio Alegre Hernandes, ou Xanguito, ou Júlio Figueroa, ou Júlio Barreto, é outra sonoridade. É outro lance, é outra sonoridade. Devo Eco tem uma técnica extraordinária, é bem na perfeição, mas quando vai tocar um ritmo latino, tem que dar a devida proporção, que realmente não tem como comparar ao Horácio, ao Duff de Prieto e tudo mais. Principalmente o Horácio, que é assim, ele é muito raiz, né, aquilo que ele faz. É Sim. muito. Tem os blocos sonoros, tal, tudinho, é muito. O Dave Weckl já soa mais um jazz, um fusion, né? Sim. A coisa fica mais estilizada, e você realmente
dá margem a essa comparação, né? Exatamente, exatamente. Eu vi mesmo o Ignacio Berroa tocando uma. Aí, ó. Acabei de falar, a gente está com o antenado, Alfredo. Eu vi o Ignacio Berroa tocando uma levada africana. Nossa, não tem como comparar, não. É outra parada, é outra parada. É, com certeza. E isso é muito pertinente. Só para situar a galera aí, os entusiastas, a galera, a NAM é uma feira de música, eu acho que é uma das mais importantes do mundo, né, Bruno? Sim, E acontece nos sim. Estados Unidos todo ano. Esse ano não me recordo se teve, mas acontece todos os anos nos Estados Unidos. Vai gente do mundo inteiro para lá. É, literalmente. E nosso convidado de hoje teve a honra de ir para lá. Se fosse duas vezes ou foi uma? Foi duas vezes, viu? Eu fui duas vezes. Eu fui em janeiro de 2016 e janeiro de 2018. E, Diógenes, é uma coisa que eu falo para todo mundo que me pergunta sobre a NAM. Até o Bruno já deu a notícia aqui que a 2021, infelizmente, vai ser cancelada. É uma experiência de vida que todo músico precisa ter. Por mais que eu fale aqui, não vou conseguir expressar a sensação de estar lá. Você entra na feira, 5 minutos, você andando, você vê o Peter Skyne, você vê Thomas Laine, aí você vê o Benny Grabe, você vê o Steve Vai, você vê o Steve Wonder, você vê o Joe Satriani. Então, assim, não tem como assim. É incrível. É incrível. Não bastando o fato de ver instrumentos que são, nossa, um sonho de consumo, instrumentos fascinantes, lançamentos, inovações, protótipos, e ter acesso de fato aos donos. É uma coisa que é muito interessante, que você tem acesso ao dono das empresas. Então, eu vi o dono da DW, os diretores da Paiste. Então, assim, é muito interessante. Tem que ir. É um investimento, mas é um investimento que vale muito a pena. Sim, o Bruno Boaventura está perguntando, verdade que a NAM é exclusiva apenas para profissionais? Sim, Bruno. Para a NAM, você precisa ser convidado, você precisa ter um convite para entrar na NAM. É diferente de como acontece na Expo Music, que você paga o ingresso e entra, não é? Lá na NAM, o que é que acontece? As lojas precisam participar do conselho da NAM. Na verdade, o Conselho de Instrumentos Musicais dos Estados Unidos, ou você precisa entrar como professor de música. Em 2016, eu entrei como professor de música, que eles têm um projeto Music Educator Day, em que você faz um cadastro, você comprova que é professor, e aí você tem acesso a todos os dias da feira. Em 2018, eu entrei pelo Batera Clube, o Ricardo Guaidetti. Eu comentei que ia para lá, e aí, pela parceria com a Anatólia Symbols, eu acabei indo lá pela Anatólia e o Batera Clube em 2018. Que o Batera Clube faz parte do conselho da NAM, por isso que deu certo isso daí. Que massa. Eu queria mandar um abraço aqui para Orleane Plácido, que é uma cantora de forró lá de Maceió. E um abração, um beijão a todo mundo de Maceió, que é uma cidade muito acolhedora. Luciano Bujão, Silas Rocha, André Müller, Arleide, minha tia, Anderson Silva. Eita, até o lutador tá aqui, ó. Anderson Silva. O grande Thiago Sonho. É o nosso rei do groove. Isso aí. Anderson Silva aqui na minha cidade, ele é guitarrista. Não é Ah, lutador, não, pessoal. mas é guitarrista. Não Tá aqui, deixa de ó. apontar, né? Daniel Ó, Oliveira Daniel também, Oliveira. que é o nosso. É o Virgil Donati brasileiro, o Daniel Oliveira. Daniel Oliveira é o Lorde dos tambores, Isso bicho. é verdade. Que Isso é pessoa verdade. tocando. É o Eu mestre queria da obra em ter nós. da elegância dele tocando. É verdade.
Que massa! Vamos falar agora do teu e-book, bicho. Como foi que surgiu a ideia de lançar um livro digital e fazer o povo tocar baião em 30 dias? Conta aí pra gente aí. Tu Então, se inspirou, só na manhã do gato, né? foi baseado na Virada Marota, peguei inspiração para você. Então, só deixando claro, é baião básico em 30 dias, não é? Porque realmente aprender baião em 30 dias seria um desafio hard, né? Então, esse método surgiu pelo fato de que nós encontramos excelentes materiais voltados aos ritmos brasileiros, mas só que a grande maioria deles já começam na quinta marcha. Ou seja, já começam exigindo um alto nível de coordenação, domínio técnico, de independência, de leitura rítmica, de referência sonora. Então, baseado tudo isso, também baseado no meu início, que foi descobrindo as coisas, eu escrevi esse material, que tem a finalidade, como o próprio nome diz, que é trazer o estudo, o desenvolvimento básico do baião em 30 dias, também do forró e do xaxado incluso. Então, esse método trouxe exatamente para facilitar, para motivar as pessoas que desejam a tocar o ritmo nordestino, o baião, o forró, o xaxado, mas que, quando encontram o material, normalmente já encontram com nota fantasma, combinando ostinato com os pés, acentuando com a mão, ou então na cultura do prato de condução, marcando o xibó com o pé no contratempo. Então já começa com, digamos, no segundo andar, com 10 degraus. E o que é que eu fiz? Eu trouxe de maneira mais gradativa, de fato, entendeu? Eu Sim. trouxe de maneira gradativa. Eu acho que você viu o e-book, né? Vive, sim. Pronto, Eu você achei pode dar muito massa. um feedback do que achou. Eu achei muito massa porque justamente eu penso do mesmo jeito e até tive muito essa queixa sobre o material de música brasileira, porque justamente existe também o comentário, né, de muitos professores de bateria de dizer que as pessoas não se interessam pela música brasileira. Sim. Mas aí é que tá, porque você pega o Carmine Apps da vida, ele começa a fazer as levadas em semínima, e né, semínima que é uma nota por tempo, né, para quem não entende de teoria musical, vai passando para colcheias. Lá para o final é que ele vai acrescentando nota fantasma, mas de uma forma bem leve. E justamente como você falou, o nosso ritmo, o nosso material que tem o ritmo brasileiro, ele é rico, mas ele já começa com você, como se fosse da última página dos métodos mais simples americanos. Sim. O Daniel Oliveira, como sempre, né, uma educação, uma generosidade enorme, né, falando que adorou a parte da coordenação de mão separada e antes de tudo. Muito sensato. Isso. Muito obrigado, Daniel. Obrigado mesmo. Se você pega, por exemplo, o Conversation in Clave do Horácio Alenegro, então ele começa de maneira muito gradativa. Outra coisa também, por exemplo, você pega o Syncopation. Ele também começa de maneira bem gradativa. Ele não Tem com começa peixe já. bicho. Exatamente. Ele não começa já aplicando quintinas e um compasso 11 por 16, né? Então, assim, ele começa realmente de maneira a atrair, a motivar as pessoas e não a ser um desafio logo de cara, não é? Porque tem vários materiais, mas eles já começam até mesmo. Para nós que já tocamos profissionalmente, precisamos em alguns momentos parar. Opa, deixa eu ler como é que é isso aqui, deixa eu estudar a coordenação. Imagine para quem está começando e pensando no assunto anterior que nós falávamos sobre valorizar a nossa cultura, isso é uma forma de valorizar, porque existem diversos materiais sistematizados e gradativos para o jazz, para o funk, para o rock. Mas não encontramos na mesma proporção para o baião, para o frevo, para o maracatu, para o samba,
E foi daí que surgiu a ideia do e-book, que vai ter continuação. Nós vamos ter o Baião Elementar em 30 dias, Baião Intermediário em 30 dias e o Baião Avançado em 30 dias também. Então, já está no escopo umas 3 e-books dando continuidade a esse assunto. Que massa! Que legal! Como é que faz para a nossa audiência aí baixar o seu e-book? No meu perfil, tanto meu como do Estúdio de Bateria, na biografia, você encontra o link da Hotmart para adquirir. E também é só colocar na internet Baião Básico em 30 dias, que já vai aparecer o link da Hotmart. Ou também é só procurar na Hotmart que você vai encontrar o e-book. Ou então, é só mandar uma mensagem para mim, inbox, que eu mando o link para você adquirir. Ele está com um valor bem simbólico. A ideia mesmo é levar esse material para o maior número de pessoas que desejam, de fato, aprender a tocar baião. Forró e xaxado, né? Que coisa massa, Bruno. Muito massa. Tu falou aí do a gente falou, faltou falar mais do Baião de Três, né? Que é um projeto muito massa que você tem aí com o pessoal de Garanhuns, né? Só me explica direitinho. Tu já tinha, fosse para São Paulo dessa parada e voltou, né? Exatamente isso. Na verdade, o Baião de Três antes era um quarteto. E antes nós começamos com Acordo Jazz, se eu não me engano, era Acordo Jazz. E aí começávamos tocando, copiando, né? Alonso Wolff, Tipo Ria, Spyro Gyra, pegando os clássicos da música instrumental, mas nós conversávamos que queríamos tocar algo da nossa região, as nossas músicas. Então, Aldeci Souza, que é o pianista, começou a compor algumas canções, trazendo elementos da música mundial, jazz, salsa, o fusion, aos ritmos nordestinos. E daí surgiu uma composição, surgiu outra, e nós começávamos a tocar juntos, a ensaiar, e aí um sugeria um arranjo, outro sugeria outra coisa, mas o Baião de Três existe desde 2005, a banda já existe. E desde então nós já tínhamos esse trabalho de pesquisa, estudo. Eu lembro que aconteceu uma fase em que toda semana nós nos reunimos só para ensaiar e para criar músicas. Aproveitar, mandar um abraço aí para o Marçal Ventura, grande aluno, grande batera e grande pessoa. Opa, abraço, então, Marçal. Foi aí, nesse período, que surgiu o Baião de Três. E aí tínhamos várias composições e eu ficava no pé dos meninos. Nós precisamos registrar, precisamos gravar, precisamos gravar. O baixista, em 2010, foi morar em São Paulo. E aí o trio deu uma pausa. Nós deixamos de tocar, mas arquivamos as músicas. E sempre ficávamos nesse bate-papo de voltar. Foi então que, em fevereiro de 2014, no Carnaval, na segunda e terça de Carnaval, nós gravamos o disco do Baião de Três. Então, entramos os três para o estúdio e gravamos o disco inteiro em 2 dias. E aí nós colocamos em todas as mídias digitais, né? Então, se você deseja ouvir Baião de Três, é só procurar no Deezer, Apple Music, Spotify, YouTube Music, Amazon Music, que você vai achar Baião de Três. E sim, é um trabalho assim, de pesquisa também, de vários anos. E uma coisa meio que está interligada à outra, né? Meus estudos de autodidata, a questão de ter pesquisado para poder tocar baião. E foi aí que misturou tudo e aí surgiram todos esses projetos, essas vertentes, né? O Baião de Três, o e-book e aí o Estúdio de Bateria, que é a minha escola aqui de bateria em Garanhuns, Pernambuco. E também eu dou aula online, né? No campeonato da aula, né? Para os momentos originais. Excelente pergunta para se caminhar para o fechamento. O fato de você estudar os métodos
é que você tem um material criado baseado em objetivos. Então, você vai estudar de maneira sistematizada, organizada, e você vai desenvolver de maneira organizada os seus estudos. Outra coisa também muito importante é valorizar o original. É muito comum compartilhar PDF, vídeos, DVDs, mas é importante adquirir os métodos originais pelo fato de que é muito trabalho você criar um material assim. Com Esse certeza. material é fruto de vários anos que escrevo. Então não surgiu de uma hora para outra. Então várias vezes escrevi, apaguei tudo, reescrevi, apaguei, imprimia para ver como é que estava o layout. Então assim, dá muito trabalho e existem várias pessoas que trabalham juntos. Tem a pessoa da diagramação, tem a pessoa que faz todo o trabalho de revisão de textos, a pessoa que faz a arte visual, a identidade visual do material. Então, assim, quando você valoriza adquirir o material original, além do autor, você valoriza várias pessoas que trabalharam de maneira direta com o material. Então, é fundamental que aconteça essa valorização. O Alfredo Maranhão tem um excelente método de bateria. O Daniel Oliveira tem excelentes métodos também de bateria. É importante valorizar, entendeu? Com certeza. Com certeza. Vamos falar aí do teu is. Estamos chegando já no finalzinho. Eu quero agradecer a todo mundo aí que está participando. Eita, manda um abraço aqui para o Elias Marreira. Gente boa demais. A Arleide, o Delon, grande amigo meu, grande cantor. Cantou e toca sax, isso? É, ó, aí Toca sim, hein? e toca sax. Só Ó, não, ele ganha só não consegue. dobrado o cachê, né? É, ganha dobrado o cachê, né? E meu filho aí, ó, que entrou na live também. E o Beto Melo. Grande Carlos Alberto. Vamos falar aí das tuas marcas Nagano, né? Que estamos juntos aí desde o comecinho lá. Exatamente. Eu quero agradecer a Nagano Drums, a marca de bateria que nos apoia. São baterias que trazem um custo-benefício excelente. Eles trazem um preço justo, várias configurações, várias sonoridades. Então, são baterias sensacionais para a proposta que elas são indicadas. Agradecer também a Natália Symbols, ao Batera Clube Ricardo Guedes. São pratos incríveis, com sonoridades sensacionais, são feitos na Turquia. E agradecer ao Batera Clube, ao Ricardo Guedetti, que sempre está me dando a força, sempre que eu preciso de alguma coisa, ele está me dando o maior suporte. Muito obrigado, Nagano Drums, Anatolia Simbos e ao Batera Clube Ricardo Guedetti. Que massa, Bruno. Eu também agradeço muito o convite. Sou muito admirador do seu trabalho. Ah, que é isso. Você A sabe crítica que verdadeira. não é confete, não. É porque a gente já teve muita oportunidade de fazer muita coisa junto, Sim. tanto aqui em São Paulo. E realmente vale a pena vocês conhecerem mais também o trabalho do Bruno Fonseca, que é um cara que levanta a bandeira aí do nosso interior do estado, mostrando que tem caba macho aí tocando bateria. É isso mesmo. Nossa música para todo o Brasil aí e até para os Estados Unidos, né? E obrigado, Diógenes, pelo convite, viu? É um grande prazer ter participado desse momento aqui. Eu tenho acompanhado as viradas marotas, viu? Muito legal, as sacadas, o formato. É bem descontraído, bem leve, é uma coisa bem, bem legal. Parabéns mesmo, muito obrigado pelo convite, viu? Oh, com certeza, que coisa boa. A recíproca é a mesma. Quero agradecer a Nagano Drums também, tem acreditado no meu trabalho esses anos todo. A Zeus Symbols, a Kick Control, que é a nova marca aí que está me apoiando.
e a Aquarian Drumheads, que é a marca de peles que eu uso. E agradecer a todo mundo aí que participou dessa live, que realmente foi muito top. Isso aí. Obrigado. Obrigadão, boa noite a todos. Valeu, Brunão. Valeu, Diógenes. Obrigado. Boa noite a todo mundo. Um E quando abração. é Recife, vamos marcar aí o Recife ou Garanhuns para a gente tomar outro Vamos. café daquele e bater outro papo. Vamos sim, com certeza. Pode deixar. Tchau, gente. Tchau, tchau. Brigadão.